Atenção, internautas do Portal Process. Em 5 segundos, mais uma transmissão ao vivo. Muito bem, voltamos a falar ao vivo aqui no Portal Process. Estou aqui ao lado do Cristo, na garagem do meu amigo Sérgio. Sérgio da garagem, né? Sérgio Veículos. Ah, que sol. Deixa eu mostrar aqui os carros do meu amigo Sérgio para você. Ó, tem novidade com relação à entrada, mas isso eu falo já já, peraí. É, tem novidade porque é o seguinte. Sérgio vai fazer... Deixa eu mostrar alguns carros, daqui a pouco eu falo. Deixa eu mostrar alguns carros aqui pra você. Que um desses daqui se encaixa certinho no seu orçamento. Esse que é um detalhe importante, vai vendo aí. Vai vendo aí, o Sérgio já tá preparado lá. Que ele já tá no... Na galinha morta. Mas tem novidade. Estamos aqui, ó, ao lado do Cristo, Sérgio Veículos, do Sérgio da garagem. Aí, ó, um desses carros aqui é o seu presente de Natal. Aí, ó, seu presente de Natal tá aqui. Deixa eu mostrar aqui, passar. Ó, pode ser esse daqui. Seu presente de Natal pode ser esse daqui, ó. Ou seu presente de Natal pode ser esse, que é 1.6 2008 completo. Tem esse aqui que é 2010. Olha que carro bonito. Ó, pode ser seu presente de Natal. E aqui tá o nosso Papai Noel. E aí, Sérgio? Tudo aí, bem, Sérgio? Olha nós de novo aí. Bom dia. Bom dia, Fábio. Sérgio, tava falando que tem novidade, mas eu não quis contar. Eu queria que você contasse a novidade, porque fevereiro é logo aí. É, como sempre, Fábio, o Sérgio Veículos procura sempre buscar oportunidades, né, promoções especiais. E agora nós conseguimos, juntos aos bancos, veja bem, para a pessoa começar a pagar a primeira parcela do financiamento, quem for comprar o seu carro financiado, a primeira parcela só para fevereiro, veja bem, só para fevereiro. Então você tem que vir correndo aqui para Sérgio Veículos, que você vai passar o Natal, o Ano Novo de carro novo, vai fazer suas férias de carro novo e vai pagar a primeira parcela somente em fevereiro. É aqui em Sérgio Veículos. Mas como é que faz um negócio desse? Você vai fazer galinha morta. Aí você tem carro aqui, ó, que é o presente de Natal que todo mundo tá procurando. Tem um presente de Natal certinho aqui para cada um. E ainda vai dar entrada só para fevereiro. Veja bem, Fábio, aqui em Sérgio Veículos o cliente é o maior patrimônio nosso. Então a gente tem que cuidar bem do cliente. Então, você que está precisando do seu carro, a gente vai fazer taxas imperdíveis, aprovação nem se fala, veja bem, avaliação a melhor da cidade e com, porém, entrada só em fevereiro. É avaliação... aqui em Sérgio Veículos, veja bem, em Sérgio Veículos. Ô Sérgio, avaliação honesta, isso que é um diferencial, Sérgio, né? Veja bem, Fábio, a gente procura fazer a melhor avaliação justa, tanto para o cliente como para a loja. A gente, é claro que a gente tem que ter uma margem para poder estar vendendo esse carro, mas a gente procura ser justo. Então a melhor avaliação, eu falo sem sombra de dúvidas, que é aqui em Sérgio Veículos. Então, muito bem. Vamos lá, estou vendo aqui um carro 2000, completo menos ar, que é galinha morta. Ó, o carro tá bonito. Esse aqui é um... Veja bem, Fábio, é uma Palio E-Candy, tá? No uma ano Palio 2000. E-Candy. Ela é menos ar, tá? E hoje a gente pôs ela no galinha morta. Esse carro é por apenas, veja bem, a Fipe desse carro, Fábio, varia de 15.300 a 15.700. Nós vamos fazer uma galinha morta especial desse carro hoje. Nossa, ele nem falou porque eu já fiquei preocupado já. A hora que ele falou 15 a 15.300, eu falei, já que ele vem com aquele preço extraordinário, então eu vou mostrar a você. Esse é o Sérgio da garagem, tá escuro aqui, deixa eu virar. O Sérgio da garagem vai fazer esse preço, esse galinha morta, essa galinha morta nessa Palio E-Candy 2000. Quanto sai, Sérgio? Veja bem, Fábio, isso aqui não é pegadinha do Faustão, não. Vai, essa galinha morta em Sérgio Veículos vai sair por apenas R$12.500, Fábio. Nossa. Apenas R$12.500, uma Palio E-Candy, tá? 1.6, menos ar, por R$12.500. Olha que presente de Natal, então escreve lá o presente de Natal, galinha morta de Natal. Olha só a galinha morta de Natal, R$12.500, tá escrito, tá registrado, tá marcado, tá bonito, hein, Sérgio? Muito bonito, tá bonita. É um carro bem família, tá inteiraça, um né? Que se alguém pretende esse carro para viajar ou fazer negócio, é um carro muito bom. Pneuzinho, tudo bom? Tá meia vida, não tá? Com certeza, pneus meia vida, então quer dizer, é um carro perfeito. É montar isso aí. É montar e dar uma volta. Ah, que bacana. É montar e se divertir. Presente de Natal aqui, ô Sérgio, 12.500, sério mesmo? Não, Fábio, isso é real, essa palequinha. Então a gente pôs no preço de R$12.500, que é para presentear alguém em Sérgio Veículos.
Bom, vamos fazer o seguinte. Ia falar pra você desejar Feliz Natal, mas acho que eu volto assim. Antes do Natal eu volto. Com certeza, Fábio. Mas eu quero, não posso encerrar sem ouvir aquele ho, ho, ho que você fez outra vez. Ho, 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 Papai Noel chegou em Sérgio Veículos. Então você que está precisando do carro, ligue no 3382-5615 ou no 3384-9995. E se você não tiver condições de vir até Sérgio Veículos, você liga nesses telefones que a gente busca você até sua casa. Bacana, onde nós estamos? Nós estamos na Avenida José Carlos Rueda, número 780, em frente ao Cristo, perto da Feira do Bosque. Bacana, Sérgio, obrigado por mais uma vez trazer um preço desse aqui, ó, galinha morta, 12.500, tá bom? Tá muito bom, muito bom, aproveita. Eu volto a qualquer momento de algum outro ponto da cidade e a gente volta ainda antes do Natal aqui em Sérgio Veículos para mais um presentão desse.